Bueno, Lejaim Tovim Shalom, Parwano de Felicidade, Prosperidade, Tikatebube, Tejatemu, Lejaim Tovim Shalom, que sejamos inscritos y selados no livro da vida. Nos estamos aproximando mais ao fim do ano e ao início do ano. E nossos sábios estamos agora na Perashat Kitavó. Perashat Kitavó fala sobre justamente a grandeza de começar o ano falando para Kadosh Baruch Hu, Tov Lehodot Lashem, Ulzamer Leshemcha Elyon. É bom começar o ano agradecendo a Boreola. Muitas vezes perguntaram dentro das sinagogas e se perguntam até o dia de hoje qual é a melhor estratégia para você ser vencedor em Rosh Hashanah, para você sair com crédito, com felicidade, com saúde e com vida. Muita gente ainda não entrou na sinagoga e começa a fazer pedidos. Hashem me dá, Hashem me dá, preciso, preciso, parnassá, parnassá, colocou o talento no meio do corredor e já vê lechal e começa a dizer, bora lá, me ajuda, espera. Antes de pedir, primeiro vamos agradecer. Seja bem agradecido. Agradece, sobretudo, aquilo que você tem. Porém, la perashá, Kitavó, começa falando sobre trazer os produtos dentro do Beit HaMikdash, trazer estes produtos, os bicurim, as primências, dizendo para Olam, fiz tudo o que você mandou a fazer, agora te trago o primeiro fruto. Nós temos como excelência o povo de Israel. Todo o que é primeiro é para Hashem. E depois que damos, separamos para Hashem o primeiro, o que resta é para nós. Porque neste mundo, nós não somos donos de nada. Hashem nos colocou neste mundo como simples administradores. Então, nós devemos começar o ano dizendo Tov Lehodot Lashem. É bom primeiro agradecer a Boreh Olam pela vida, pela família, pelo sustento, por aquilo que você já tem. As dádivas, os presentes que Boreh Olam te deu o ano todo, que muitas vezes não sempre merecemos. Às vezes é solamente bondade e clemência do Criador que Hashem nos mantém neste mundo através de seus favores. Então, esta perashá começa a falar no início dela sobre o agradecimento. Mas a pergunta que quando acaba a perashá, começa a falar sobre as bendições e o contrário das bendições. Nós não falamos em hebraico, nós não falamos palavras que tragam memória de coisas negativas. A gente sempre fala sobre coisas positivas. Então a gente diz berajá. E o contrário de berajá, que a gente sabe que são as admonestações. E perguntaram nossos sábios por que a Torá, em esta perashá, nos traz as bendições e o contrário. Qual é a mensagem? Diz o Talmud, que no nome de Ezra Sofer Tiken Lahem, Ezra Sofer, sabe que ele colocou a nossa Torá de maneira diagramada, ele colocou as perashiot segundo cada época e época. E lhe perguntaram no Talmud, que tem que ver esta perashá que fala das admonestações? Se você se vai comportar o bem, a gente vai dar bem. E se não, cuidado que vai acontecer. E a gente recebe uma, digamos, uma chuva de situações adversas se nós não vamos a escutar as palavras. Mas quer dizer, se vamos a escutar as palavras, tudo isso se vai convertir em berajá. Então,
Hashem nos dio más mitzvot. ¿Por qué nos dio más mitzvot? A los otros pueblos le dio 7 mitzvot y a nuestro pueblo nos dio 613 mitzvot para usted tener más oportunidades. Aquí también, la persona cuando lee esta perashá y fica, wow, qué perashá aparentemente pesada. No, no es una perashá pesada. Es para te demostrar todo aquello que usted tenga a ganar si usted se comportar bien en la vida. Mas Ezra a sofer, él entendió muy bien esta perashá porque fue colocada en vésperas de un nuevo año para que se cumpla el versículo que dice: Tichle Shana Bekilelotea, Tahel Shana Ubirjotea. Que acabe el año con la parte ruin, todo lo que pasamos, pandemias, insatisfacciones, encerros, momentos difíciles, todo lo que a gente vivió en estos últimos 2 años, no último año que a gente realmente estaba muy preocupado, nos pedimos para Hashem Tichle Shana, que acabe el año, porque cuando acaba el año, el acusador él ya no tiene más tiempo de poder apresentar su acusación. Porém, el amparo del pueblo de Israel, las mitzvot que a gente faz, ellas reparan todo aquilo que a gente podría llegar a ter en algún momento de la vida. Terminó el tiempo, no apresentó su acusación, el pueblo de Israel sai Tahel Shana Ubirjotea. Va a comenzar el año. Entonces, a gente en esta perashá vio cómo comenzar el año agradeciendo a Bore Olam y saber que el nuevo año, Tahel Shana, el inicio del próximo año, va a ser un año Kadevash, va a ser muy doce, muy saboroso. A gente tiene que nos colocar, Bezrat Hashem, que todas las cosas pasadas fueron pasado y que a partir de ahora, nos este año, juntos, el pueblo de Israel entero y la humanidad entera va a rir, va a sonreír, va a recibir las berajot de Tahel Shana Ubirjotea.